tiro da trave. Copiou, tá com o cronômetro? Pra gritar ou não? Pronto um, Lucas. Valendo. Vamos. Pegou. Puta que pariu. Tem que dar. Vai, cuidado das costas. Morreu o braço? Salvar ele lá. Vigia. Ganha lá. Salva ele também. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou pro jogo. Puta merda. Porra. Morreu.